Pior que já tem já um projeto dele sem leitor já. Vai ser redondo. Ele vazou isso aí, a Microsoft ficou meio puta. É pra lançar ano que vem, no final do ano que vem. Junto com o novo controle do Xbox, que vai ser um controle que parece que vai ter todos os features que o do PlayStation tem. Isso é uma boa notícia. Já o Xbox sem leitor, eu acho uma péssima notícia isso, né? Ele vão incentivar realmente a existência a morte da mídia física, né? Eu gostaria que tivesse feito um SS, né? Um Series S com um leitor. Eu acho que ia ser mais legal, cara. Esse novo Series X sem leitor, ele é redondo, é um cilindrão. Então, essa aí é uma ideia que eu sempre defendi também, né? De a empresa, eu sou contra totalmente o digital, mas se tem que fazer, que pelo menos dê uma opção de você colocar um leitor, né? Por exemplo, o leitor USB de computador, colocar num Series S. Eles poderiam liberar isso aí se acontecer, mas eles não querem, né? Eu achei muito palhaçada eu fiquei feliz que aquele áudio digital do Xbox One faliu. Foi ótimo isso aí pra calar a boca dos caras, mas os caras tentaram nessa versão do Series S aí deixar ele sem leitor. E eu tava na expectativa de que eles fizessem uma versão do Series S com leitor no update. Mas os caras fizeram o contrário, os caras fizeram uma versão do Series X sem leitor. Vai tomar no cu, né? É que a Microsoft quer de qualquer jeito arrancar o leitor, porque ela quer que viva de Game Pass. Ela já não quer faz tempo que você compre um jogo de físico por causa de vender. Porque eles não ganham dinheiro nessa venda, eles querem lucrar o máximo possível, né? Mas de maneira que foda-se você. A opção de ter duas versões, uma mais potente e outra mais fraca, eu acho até considerável, uma boa opção, até porque essa geração foi muito cara, né? Foi 500 conto, 500 conto era a versão do Xbox One X, né? Era considerada a versão de pra elite, né? Então, eu achei legal isso aí, porém, eu acho que eles fizeram muito fraco. Eles deveriam ter só tirado a potência da placa de vídeo para poder fazer uma resolução menor, mas que fosse capaz de utilizar ainda os frames mais altos, né? Que na verdade ele é para fazer isso, né? Mas você tem que arrancar muito recurso para poder manter. E pela condição que foi feito os consoles, cara, nem o mais forte está aguentando tudo como deveria ser. Então eles deveriam ter pensado nisso aí e fazer no mínimo 6 teraflops, que era o Xbox One X, né? Era o mínimo que eles deveriam ter feito. Metade do X. É exatamente isso aí. É aquela coisa, você tem mídia física, é seu, cara. Mas mesmo que você use. Se for digital, também você vai usar o mesmo tanto da física. Essa é a verdade. A diferença é que a física você pode depois pegar e vender, né, cara? Mesmo que acabe o videogame digital, físico, tudo, sempre vai ter um colecionador que vai querer a mídia física. Você não vai jogar lá fora, entendeu? Agora, a mídia digital, cara, quando a empresa falar que não vai ter mais, não vai ter mais. Por exemplo, a Microsoft está fechando aí a loja do Xbox 360, né, cara? Ninguém vai poder comprar vários jogos ali que é mídia digital, só pela mídia física. E os jogos que não tem mídia física, como é que faz? Não vai ter mais. Ninguém vai poder comprar, morreu. E esse é o grande problema. Tem que ter mídia física, sim. Totalmente a favor da mídia física. A digital é uma bosta, cara. Ela é cômoda apenas. Ela só é cômoda. Mas para quem é inteligente vai saber que é uma bosta. Mas é o duro que isso daí também é um negócio que a tendência é acabar, né? Porque acho que agora é só videogames que utilizam mídia física. Tudo não existe mais. Você vai assistir um filme já não tem mais DVD. Nem no computador já não tem mais mídia física. Então a tendência é a tecnologia que está avançando, o negócio vai acabando. Ainda até que está se estendendo até demais esse negócio aí dos videogames que tem mídia física. Então, mais ou menos. Tem jogo em PC ainda em mídia física. Eu não sabia, mas o pessoal mais tem. É que aí no Brasil acho que o pessoal não tem, né? Aquela coisa, nem toda evolução é boa, né? Isso aí é bom para as empresas, né? As empresas vão adorar e estão adorando, né? Porque você comprou um jogo, já era. Você não tem como vender. Não gostou? Algumas até depois de um tempo, até algumas horas, você pode devolver. Mas se não, é seu para sempre, até você perder a conta, né? Perdeu a conta também já era. Ou a empresa chegar e falar assim: não, esse jogo não vai mais valer.
Eles tiram do coisa. Aconteceu várias vezes já isso aí, de pessoal, jogo comprado, sumiu. Se bobear, até aconteceu algum comigo, porque eu não tenho controle dos jogos, né? Porque é muito jogo que tem, né? A gente acaba se perdendo. Infelizmente, assim, é uma coisa que tava pra acontecer, porém, esses dias passou, um cara falou que tá voltando o mercado de mídias físicas, meio que com muita força. É a volta do se não for, né? Porque nunca acabou. Então estão falando que vai voltar com mais força aqui logo logo, tá voltando já. Eu acho que antes de acabar a mídia física, o hardware vai acabar. Como assim o hardware? É tipo, meu, vai virar tudo aplicativo. Inclusive PC gamer também. Lógico, vai existir o PC, pra quem tem o PC, não tem jeito. O pessoal usa pra trabalhar, mas você não vai precisar do PC. Você vai ter um app, que nem o xCloud aí. A internet tá evoluindo pra caralho. Já funciona até que bem o xCloud, mas não 100%. Mas aí na próxima geração, talvez tenha a próxima geração de videogame, depois não vai ter mais não. Vai virar tudo app mesmo. E vai ser tudo virtual, né? Vai ter mídia física ainda pros videogames que já acabaram, né? É isso que eu falo, que vai morrer primeiro o hardware. A questão é sobre a viabilidade da mídia. Se a gente comprar um jogo ou vários jogos, qual é a solução para isso? Se uma loja virtual fechar, essa loja pode ter uma sobrevida para poder armazenar esses jogos no HD? Então é essa a questão. Previamente a gente imagina que não, né? Que quando uma loja se encerra, o game que a gente pagou não vai estar disponível. É por isso que a gente confia mais em mídia física, porque você pagou, é seu, você guarda, coleciona, vende, faz o que você quiser e não perde. E tem aquela situação em que a gente usa mídia física, mas mesmo assim pode precisar baixar um update, mas a loja se encerrou e este update não foi baixado anteriormente, né? E ficaria esse dilema também. E tem o DLC que poderia ser baixado também, né? Assim, tem videogame que é retrocompatível com a geração anterior. Eu tenho mídias físicas da geração anterior, mas o videogame não tem um leitor, por exemplo, né? Outro dilema. Entendeu? A questão não é se a tecnologia é superior ou inferior que a outra. A gente sabe que tem toda uma evolução sobre as mídias que são utilizadas. Mas a questão de uma mídia física ser obsoleta, eu concordo com você. A gente sabe que uma corda sempre arrebenta para o lado mais fraco. Por exemplo, não tem ninguém em sã consciência atualmente que usa disquete para trabalho, estudo ou instalar um jogo. Assim, não vou falar de colecionadores de PCs antigos que executam jogos em disquete, em museu ou em canal do YouTube. Entendeu a questão? Um exemplo só pra gente entender. Quando surgiu a televisão, este passou a ser a mídia principal em comparação ao rádio, mas não era todo mundo que tinha televisão, né? Gradativamente isso foi mudando com o passar do tempo. Aí pensaram, o rádio irá se acabar por conta da televisão. Né? Aí outro exemplo, surgiu a mídia de CD. Aí imaginaram, o vinil vai acabar. Ele deu uma agonizada, mas atualmente está com força, né? Tem muitas lojas especializadas em vinil atualmente. Ele deu uma agonizada, quase morreu, mas voltou com tudo. Tem muitas lojas, inclusive no Brasil, especializadas em vinil, né? Aí surgiu o streaming como YouTube, Netflix, Prime, etc. Este passou a ser a mídia principal. Aí as TVs tiveram que se adequar ao streaming também, né? Aí imaginaram, a televisão irá se acabar por conta do streaming. Mas dados recentes revelaram que a situação se inverteu.
85% da audiência de audiovisual estão nas TVs abertas, TVs por assinatura. Mesmo porque elas também têm transmissão via streaming. Aí imaginaram assim, com o surgimento do streaming, irá acabar o DVD e o Blu-ray. Então, cara, nada acabou, né? Essas coisas não se acabam, cara. Elas se complementam. Assim, para assistir um filme de DVD ou Blu-ray, os videogames são os que mais detêm o drive para rodar essas mídias, né? Assim, cidades pequenas ainda tem videolocadoras, né? Muito pouca. Muito escasso, né? Mas como eu não prevejo o futuro, eu não sei como será o futuro dos filmes e séries em mídias físicas, né?